Fala pessoal, sou o Sheik e vamos começar aqui mais um vídeo e nosso estudo para o nosso EADB3. Se você não é inscrito no canal, peço que inscreva-se no canal para você poder adquirir essa playlist aqui, que está na descrição desse vídeo. Daqui a pouco você vai ali, abaixo desse vídeo aqui, tem a playlist e... Ao clicar ali na playlist, vai aparecer os vídeos. Se você é inscrito, aparece todos os vídeos aí para você. Você consegue assistir todos e gratuitamente, lógico. E você consegue entender e acompanhar um pouco mais aí do, do mercado. Tá? Entender como fazer algumas operações e começar a se virar no mercado. É, tem também o grupo aqui na descrição nosso grupo com canal de materiais, com material gratuito. É necessário né, assistir, reassistir esses vídeos de estudo. Se você perceber, por exemplo, no dólar aí foi bem legal o, o estudo tal, bem direcional, o cara que segue, espera os pontos, consegue fazer grana no índice também. Então você olha, observa, observa os pontos, observa se você de repente desfocasse de alguma coisa, olhasse outra coisa. Você tem que focar nos detalhes para ganhar dinheiro no mercado. E desfocar de coisas que te atrapalham, de coisas, de pessoas, de tudo que te atrapalha você sai, você afunila num foco num, num, nos detalhes que te faz dar retorno, te faz fazer extrair dinheiro. Senão você vai sempre estar sempre tá mais abrangente na sua, no seu olhar e isso não faz você realmente tomar as melhores decisões. Quando a gente toma as decisões aqui no mercado, são decisões assim cirúrgicas, não impulsivas, são planejadas. A gente clica, aguarda, entra e espera o dinheiro vir para a conta. Aguarda o dinheiro vir. Esses dias eu estou puxando minha plataforma, mostrando o pessoal que a gente está na operação esperando só ele vir no alvo. E por que, que algumas pessoas não conseguem fazer isso? Por crença. Você não acredita no, no negócio que você está vendo. Você, por quê? Porque você não conhece o que você está vendo ainda. Por isso que eu peço para vocês: assistam os vídeos. Vocês que estão entrando no EAD, muita gente entrou tá no EAD agora. É, assistam os vídeos, é, primeiramente, tá? que vão ajudar vocês a incorporar o treino de vocês e começar a fazer a grana que essa galera fez esse mês. Muita gente fechou bem positivo esse mês. Mês que o pessoal, acho que o pessoal por aí andou reclamando desse mês, pra gente foi excelente esse mês. Tá? A galera fechou muito bem, muito positivo. Tá? E não é questão de estratégia, minha estratégia. Você não vai nem conseguir copiar minha estratégia nunca, eu tenho porrada de estratégia. Então a gente tem os treinamentos e tudo mais aí, Ultra Scalping Bad Boy, onde tem o Ultra Scalping, é, que não é várias operações. Ultra Scalping é você entrar pontualmente nos trades saber se proteger deixar os alvos longos andarem tá não é um monte de operação tá ultra é porque é ultra preciso ultra análise ele é ultra especial para quem quiser fazer um trade top um trade legal um trade pontual tá e quando você errar se acerta também tá tem esse detalhe até isso tem no, no treinamento de, te possibilita fazer, né? Então é quando você está treinado, bem observando bem todos os detalhes, você consegue deixar uma operação excelente dessa andar, tá? Então o que, que a gente teve hoje aqui? Vamos dar uma olhada rapidinho aqui para vocês, para a gente terminar esse último, último estudo do, do da semana. Então a gente teve aqui o um mercado que deu uma consolidadinha, veio buscar esse ponto. A gente fez uma compra aqui, alvo tá fez essa venda e fez a compra. A hora que ele fez o gatilho, rompimento vemos com ele tá já tinha os, os pontos tudo definidos né? então não tem a gente queria buscar esse ponto aqui aí ele fez, ele engatilhou, não rompeu e a hora que ele veio aqui a gente veio desceu com ele, desceu com tudo tá já na abertura da Dow Jones ali é, pra, praticamente na abertura da Dow Jones ele veio forte tá aqui é onde eu falei para galera não não entre comprado tá isso aqui tá vindo avalanche na cara aqui então não entre comprado que esse preço vai buscar nossa no, nossos pontos aqui foi onde ele segurou no fundão ali lá atrás aquele fundo daquele ponto de indecisão. tá se ele continuasse aqui a gente é, iria embora com o preço mas ele rompeu a tendência e tranquilamente esse trade aqui ó se você não entrou aqui a nossa entrada era aqui Tá? Se você não entrou, a pessoa, as pessoas às vezes têm dificuldade de entrar. É, com essa força aqui, a gente entraria no preço, stop bem curto, e deixaria ah, o preço andar. Parciais aqui, nos 50%, na hora do almoço, né? ele voltou aqui na hora do almoço e depois ele continuou. Por quê? Porque eu falei na rotina do trader, você pode acompanhar no vídeo. E quando ele chegasse aqui, a gente tinha duas situações: ou ele ia descer aqui. Rompendo esse ponto a gente desceria com ele aqui, tá? Ou a gente seguiria com ele a, a alta aqui? Foi o que ele deu o alvo aqui e ainda continuou na alta, tá? É, na sala que eu estava mostrando pessoal essa, essa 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 parte aqui que ele consolidou aqui e que após esse ponto de rompimento a gente teria aqui com o preço a tá? stopzinho aqui, tá? Por quê? Porque a partir daqui ele re faria a reversão, tá? Então foi bem legal aqui uma galera mandou aqui tá tava até emocionada <laughs> achei engraçado assim a gente, a gente fica emocionado no começo assim mas é do ter que tem um tempo é tudo normal essa, essa o ganho a consistência para perpetuar a consistência não ser só uma consistência de semana de dias e tal você deve se dedicar bastante e, e, e continuar sempre seguindo o plano a seguir na risca fazendo certinho aguardando o tempo para a operação. Acontecer e tudo mais, o que temos amanhã aqui para esse preço? Aqui aqui a gente pode ter a seguinte situação: o preço abrindo acima desse ponto aqui, ele pode abrir acima desse ponto aqui e buscar uma alta aqui, e buscar uma alta forte, tá pessoal. Pode ser que ele abra acima desse ponto, tá? Ou, ou volte aqui a testar acima desse ponto e de repente ele volte buscando uma alta forte aqui, tá? E trabalha acima desse ponto aqui é uma das possibilidades. Se não, é, senão ele vem fazer a correção, né? Ele vem fazer a correção aqui, tá? E pode voltar a buscar alta aqui e ficar trabalhando. Aí ele volta a trabalhar nessa região aí. É outra coisa que pode acontecer aqui, só somente se ele Se ele voltar a romper esse ponto aqui, ó, voltou a romper esse ponto. Se de repente ele abriguepado abaixo desse ponto, testar aqui. Ou abriguepada abaixo desse ponto Se ele romper, testar e romper esse ponto Aí sim, a gente pode ter uma queda grande só, só nesse caso, tá? Mas é... Tá no topo, tá? A gente tá num topão Só que a gente teve uma acumulação E ele manteve é, manteve uma... Um, um, uma ideia de alta ainda aí, tá? Uma tendência de alta, uma ideia de alta Tá rompendo os 50%, mas não confirmou Tá? não tá confirmado, então por isso que a gente espera a confirmação nesse ponto, tá? a gente seguir a alta aí, tá? Então, quem tava no swing trade, que galera que entrou no swing trade, aqui no 102 aí tá legal, beleza. Qualquer coisa amanhã a gente a gente vê o ponto aí para zerar uma posição, se ele se ele voltar, se ele tiver caindo aí. Tá, vamos dar uma olhada no para cima aqui, ó, tem esses pontos aqui marcados aqui, tá? Se caso ele passar muito forte para cima, Tá, vamos dar uma olhada aqui no dólar agora. E amanhã aqui, pessoal, já temos o... Vamos operar aqui com o contrato novo, né? O dólar mudou, muda o contrato. Entra a letra U aqui, tá? w -d o u tá? Então, você altera o contrato já para amanhã. É, iniciantes aí, não é recomendado operar esse dólar, não. Tá, observem com o que, que é a rolagem, o que, que é essa mudança, essa troca de contrato rolagem para esse contrato novo é, eu percebo que o dólar o antigo é anterior o contrato anterior pode ficar sem liquidez após as 11 horas aí ele anda bem de levezinho tal e você vai perceber alguma diferença assim então toma cuidado não ficar preso no, no, no contrato anterior tá então a partir da, das 11 10 11 horas já começa esse aqui ficar legal é, mas não é, não é, às vezes não entra muito forte, não tem muita força aí e tal. Então, fique atento aí a esse contrato novo, tá? Sempre muito atento aí quando tem esses contratos novos. É, aqui ne, nele, o que a gente pode ver, ele pode abrir aqui nessa região e ficar trabalhando aqui nessa região, tá? Um tempo aqui nessa região e andar bem, bem leve aqui no começo, tal. É, caso a gente tenha alguma surpresa aí no índice, ele também pode abrir com o gap aqui, né? abrir gapado aqui, testando esse ponto e trabalhando aqui nessa região aqui. tá? Vamos verificar isso aqui, se ele de repente oscila, oscila nesse nessa região aqui, e acima desse ponto aqui a gente vem buscar novamente esse topo e aqui novamente, se ele acabar rompendo acima desse ponto aqui, acima dessa, dessa, dessa região. Caso contrário, ele pode vir testar aqui, vir testar aqui, lateralizar e buscar alvos aqui nessa região aqui, trabalhar nessa região aqui. Tá rompendo aqui, a gente segue com ele ainda, tá? Mas é, a gente vai trabalhar nessa, nessa situação, esperando às vezes um movimento no começo não tão forte. Tá bom, pessoal? Então é isso aí, pro dólar, dólar, dólar novo, tá? É, eu Não deu para fazer, não dá para fazer análise do outro, né? É, a gente fez uma venda, duas vendas legais no outro aqui, é, durante o dia e fomos até o final aqui, demorou um pouco, fomos até o final com, com o preço. Quem assiste os estudos aí consegue observar essa, é, o antes e o depois para vocês aprenderem um pouquinho mais, dar uma olhadinha, ver que tem tá de diferente, se deu certo, por que você não agiu. Como você poderia ter ajustado melhor o, sua, o seu trade ali para ficar bom? Tá bom? Excelente final de semana para vocês. Tudo de bom aí para vocês. Não esqueçam do dólar. E parabéns aí pela, pelo mês. Quem fechou positivo, quem não fechou positivo, assista os vídeos aí, entra no grupo. E entra no EAD, www.shake3.com.br. Tamo junto, pessoal. Sucesso para todos e até a próxima.